1º de agosto, conquistou o seu 10º título de campeão nacional, 9 anos depois da sua última conquista em 2006. O feito foi muito especial, sendo ele o 10º título, 9 anos depois. E o primeiro numa edição do Girabola que pela primeira vez é denominada Girabola Zap. A 10ª conquista foi tão esperada porque em 2016 foi-se juntando esforços de toda a agremiação na área de futebol, motivando assim a equipa através de vários fóruns da comunicação, que não deixaram de transmitir as motivações que vinham dos sócios e simpatizantes, adeptos e entidades históricas da agremiação, acrescida ao espírito positivo dos jogadores que durante o campeonato tiveram uma campanha rumo ao título. Foi através de entrevistas por nós realizadas que os adeptos conheceram o outro lado dos jogadores e as suas motivações profissionais. Eu queria ser campeão, ano passado e escapou. Fico muito triste quando eu perco. Então este ano eu não tenho nenhum outro objetivo, a não ser ser campeão pelo 1º de agosto. Ganha todo. Vamos trabalhar mais para conseguir atingir esse objetivo. O Clube Militar 1º de Agosto, em diferentes províncias, arrastou multidões que tiveram o gosto de assistir o futebol de alto nível patenteado por jogadores profissionais e qualificados disponíveis a honrar a sua camisola. Afinal, o que esteve na base deste grande sucesso do Glorioso? Para além dos rostos visíveis, encontramos uma equipa técnica invisível que fizeram os campeões em 2016. Hoje, vamos conhecer os invisíveis que contribuíram para a conquista desta 10ª consagração. 9 anos depois. Os invisíveis que fazem os campeões. José Manuel é chefe de departamento de futebol da equipa militar, uma função que lhe permite representar a equipa no campo como delegado do jogo. Geralmente o chefe de departamento faz a função de delegado, uma vez que o chefe de departamento tem o conhecimento e tem na mente o nome de todo jogador e conhece todo jogador, ele pode fazer a vez de delegado. E faz, é de delegado. Geralmente os delegados são mais chefe de departamento, diretor para o futebol, e por aí fora, porque já convivem com a equipa técnica, convivem com o jogador e conhecem o jogador. É mais fácil lidar com o delegado, alguém que está mais próximo do que
Alguém que vem, por exemplo, do departamento de marketing, departamento, vir fazer delegado de jogo é complicado, porque não conhece o balneário, porque aquilo é um balneário e é necessário tu conhecer o balneário para poder lidar com os jogadores, não é? Porque o delegado de jogo tem que dominar aquilo. O chefe de departamento ou o delegado do jogo tem de conhecer necessariamente o seu balneário para saber lidar com os jogadores, pois estes são estrelas da equipa. É uma grande responsabilidade, porque tu vais encontrar atletas, cada um com o seu temperamento. E tens que conhecer e dominar o temperamento de cada atleta. É uma grande responsabilidade. Por exemplo, chego à hora da vistoria. Por exemplo, fazendo a vistoria ao jogador antes do jogo. Fazendo vistoria ao jogador antes do jogo, o árbitro dá, pronto, te orienta, chega, pá, já estão preparados para a vistoria, tu chega ao lado do jogador, o capitão e outro, pá, vamos nos preparar, vamos nos vestir para podermos fazer a respectiva vistoria. É muito difícil porque muitos jogadores, outros têm temperamento muito exaltado, outros querem fazer massagem na própria hora do judô, da vistoria, outros querem só vestir o equipamento na hora da vistoria, e é complicado, e tens que ter pulmão, tens que ter, enfim, para poder segurar o balneário, porque tu encontras o temperamento dos jogadores de todas as espécies. Há os calmos, há os difíceis de entender, há os mais fáceis de entender. Mas a gente já lida com isso há muito tempo, já exerço essa função de delegado desde a formação. Dentro das quatro linhas, o quarto árbitro é a pessoa que o delegado do jogo mais confronta. A ele compete reclamar ou fazer chegar a contestação do técnico da equipa perante a uma postura negativa tomada pelo árbitro principal, bem como tratar das substituições dos jogadores durante o jogo. A sua tarefa é tão complexa que, para o nosso delegado ao jogo, uma das suas maiores preocupações é defrontar uma equipa pequena. É que nos preocupa, que me põe muito assim, apreensivo, como é, vamos ganhar, como é que será, são os jogos pequenos. Por quê? Porque muitas das vezes os nossos jogadores pensam que aquele já está ganho, muito antes, e chegando no momento do jogo as coisas invertem. Porque jogar essas equipas, pronto, jogar com o primeiro agosto é uma vitamina para eles, é uma vitamina. Todo mundo quer jogar contra o 1º de agosto. Todo o sonho de um atleta que não seja do primeiro é ganhar o 1º de agosto. Para posterior, depois do jogo, dizer, viste, ganhei o primeiro. É complicado o 1º de agosto quando jogo com equipas pequenas. Aí o adversário torna-se gigantes. E para mim me preocupa muito antes do jogo. É verdade que o coração bate mesmo. Lá, não sei se vamos ganhar, mas temos que ter sempre aquela fé, temos que ter sempre aquela vontade de dizer, não, vamos ganhar o jogo, independentemente da dificuldade, mas vamos ganhar o jogo. Olá, eu sou a Rosalina Sabino, sou repórter e redatora aqui na Direção de Comunicação e Imagem. Estamos nas vésperas de Natal. Quero desejar a toda a massa associativa do 1º de agosto, sócios, simpatizantes, e não só um Feliz Natal, e que o próximo ano seja um ano glorioso, de muitas vitórias, né, de muita força para o 1º de agosto. Sou Jonas Chidondo, diretor para outras modalidades do Clube Esportivo 1º de Agosto. Estou aqui para desejar a todos os adeptos e massa associativa um Santo Natal, próspero Ano Novo.
Este é Wilson Manuel Jamba, um jovem que ingressou muito cedo no clube militar como apanha-bola. Wilson Jamba começou no 1 de agosto como apanha-bola. Fui seccionista, né, muito tempo, passei para a área da formação e tive o privilégio de ter os melhores jogadores comigo a trabalhar, como Sopirá, Mani Lloyd, Dedas, Nando, Tony Cabassa, Mingo Billy, Manucho, Massunguna. Essa geração quase toda passaram por mim e fui campeão para da formação. Como secundista tive mais títulos de formação, né, com treinadores como Antônio Barbosa, Mário Soares, Ivo Traça, Ivo Ramundo Traça, Mr. Jorge, Humberto Chaves. Trabalhei com eles. Fruto do seu empenho e dedicação, ganhou a confiança da equipa técnica. E hoje, Wilson é o auxiliar do departamento de futebol do clube. O auxiliar do departamento de futebol, as suas funções são... normalmente, quando chega, nós temos... pegar a folha do ponto, meter para os jogadores assinarem, ir à federação à busca de comunicados. Quando há jogos da equipa de sênior, fazer uma pequena estatística, saber quantos cartões o jogador levou, quanto tem, em que jogo levou, qual foi o tempo, a substituição, se saiu o atleta, ou, por exemplo, saiu o Ibuku, entrou o Boa, tem que saber em que tempo ele saiu, em que tempo entrou o Boa, quanto tempo de jogo ele fez. É isso, a função do auxiliar de futebol. Diferente de outras áreas, o seu trabalho começa muito antes de uma partida de futebol. Primeiro, começa logo na hospedar a equipa com o Sr. Gomes. Levo o Sr. Gomes para o hotel, fizemos o trabalho de acomodar a equipa. Depois da equipa estar incomodada, estar já bem hospedada, ficamos, pronto, a pessoa fica um bocadinho lá para o hotel, arrastar para que temos que controlar a hora do almoço, do lanche, né, e do jantar. De manhã, temos que ir à reunião técnica, eu e o chefe de departamento, o José Marcelino Zemas, vamos à reunião técnica, temos que apresentar o material, quais são as cores do material que vamos jogar, não é? Braçagem, uniformes da equipe técnica. Depois, a hora de saída, o Wilson tem que conferir os jogadores no autocarro para ir para o campo. Se o Wilson não der o sinal ao motorista, ao Costa, o autocarro não sai. Porque eu tenho que, se faltar um jogador e o autocarro partir, a grande responsabilidade será do Wilson. Wilson já trabalhou com as camadas mais baixas da equipa de futebol, mas confessa que o difícil foi mesmo trabalhar com a equipa sénior, onde ele aumenta o seu sentido de responsabilidade como auxiliar do departamento de futebol. Mas é muita responsabilidade trabalhar com a equipa de sénior. A equipa de sénior não pode se falhar. Falhar na equipa de sénior é um grande pecado. Então eu tenho que estar muito concentrado naquilo que eu tenho feito. E graças a Deus temos um diretor que está auxiliando o futebol, diretor Barbosa, que é uma pessoa que conversa muito conosco, aconselha-nos muito para nós não podermos cometer grandes erros. A tristeza de perder um jogo é incomparável. Sinto-me que parece que morreu o meu pai novamente. E às vezes tenho um problema familiar porque eu misturo as coisas de trabalho com em casa. Eu, quando perco o jogo, não como, não quero falar com a mulher, não quero sair de casa, só quero ficar no quarto fechado a ver televisão. Não ando pela rua para nada, nem escuto o rádio 5, nem nada. Mas depois de uma boa vitória, a história é outra. Quando ganho, sou homem feliz. Pegar minha família, passear, visitar meus irmãos, minha mãe. É isso.
É do Pri.